Oi, galera! Beleza? Como vocês estão, gente? Bom dia, né? Sabadão aqui no Guarujá. Então, bora lá aproveitar que hoje eu tô na Praia do Mar, casada com o Pernambuco. Simbora! E olha aí, galera! Hoje amanheceu sabadão nublado. É isso mesmo, Brasil! Nublado, pessoal! E tá marcando 21 graus, pessoal! Nossa Senhora! Que sabadinho gelado! Tá marcando 21 graus e agora é 10h15 da manhã. Tô bem aqui no comecinho, ó, da praia do Mar Casado. Aqui, como eu já falei da outra vez pra vocês, não tem mais estacionamentos, só para idoso, né? Só vagas especiais. E bora lá ver como que tá esse sabadão, né, gente? Na praia do Mar Casado. Caramba, gente, cadê o sol, pessoal? Até que 9 horas da manhã apareceu um solzinho. Mas um solzinho bem fraco, bem vergonhoso mesmo. E já sumiu. Já sumiu. Como vocês podem ver, ó, não tem nenhuma partezinha do céu azul, praticamente, né? Ó aqui, ó, onde que tá o sol. Escondidinho. Muito escondido. Olha só como que tá nublado, gente. Você é doido. Tá frio demais. 21 graus. Semana passada era a semana dos 27 graus, né? Que eu falei pra vocês, lembram? 27 graus, é. Essa semana não tá passando dos 22, 23 graus, 24 no máximo. Tá friozinho, hein? Tá geladinho. Vamos ver, né? Se a temperatura aumenta, uns 22, 23, mais tarde, né? Agora tá cedo também. Olha aí como tá aqui a faixa de areia. Nossa, a água dele tá como, gente? Muito gelada dele, tá, né? Com certeza. Olha como tá a faixa de areia. Tô andando rápido pra ver se esquenta um pouco. Eu tô com muito frio. Hoje tô com mais frio do que os outros dias. A maré ali tá alta, não vai dar pra atravessar hoje de novo. Ou dá? Acho que até metade só. Aqui tá com placa de perigo, bem no comecinho já da praia, ó. Duas placas. É isso, ainda tá um pouco vazia a praia nesse sabadão, não tá tão movimentada ainda. O pessoal tá começando a chegar agora na praia, né? Ai, meu Deus! Só eu que tô com frio, gente? Não é possível! Não é possível! Gente, ontem eu dei uma sumidinha, né? Tanto lá no Instagram, eu apareci lá no Instagram, apareci no YouTube, não gravei vídeo ontem, mas eu fui lá em São Paulo. Lá no centro de São Paulo ontem resolver umas coisinhas. E vou falar pra vocês, hein? Agora eu entendo porque vocês pegam esse trânsito tranquilamente de São Paulo pro Guarujá ou vice-versa, né? Tipo, de boa. Nossa, gente, que correria que é o centro de São Paulo. Meu Deus do céu. Fala sério. Gente, é uma loucura, cara. Quem não tá acostumado, meu Deus. É muita loucura, gente. Meu Deus do céu. Rapaz, é trânsito pra tudo quanto é lado. E é todos os horários, né? Tipo, é 24 horas sem trânsito lá no, na Grande São Paulo lá. Obrigada. Boas-vindas. Ai, que água geladinha. Meu Deus. Olha, gente, tem um grupo de ciclistas ali, ó. Da hora, hein? A gente vai até lá eles. Nossa, é bastante gente. Acho que tem mais de 10 ciclistas. Tudo junto. Vamos lá. Ai, que água gelada. Tá um vento gelado, tá tudo gelado. Rapaz, olha isso aqui. O marzão hoje tá verde, verde, né? Ó. Ai. Meu Deus, cadê o sol pra esquentar, gente? Esse povo. Cadê o sol? Rapaz, mas tá gostoso. Vamos ver lá como que vai estar o Pernambuco também, né? Se aqui tá assim, olha lá pra trás, ó. Desse jeitinho. Ai, meu Deus. Ah, os ciclistas estão indo embora. Tá bom. Acho que eles deram uma paradinha aqui só pra descansar. Ver essa vista maravilhosa aqui da praia, né? Vixe, o mar da Praia do Pernambuco tá agitadão, hein?
gente vai lá pra ver. Mas antes eu vou passar aqui pertinho. Vou mostrar pra vocês aqui que não dá pra gente atravessar de novo, pessoal, de novo. A última vez que eu vim aqui também não dava pra gente chegar lá até aquelas pedras ali, ó. E hoje não vai dar de novo. O mar hoje não tá tão paradinho assim, não. Tá querendo subir, ó, a água. E é isso. Ó lá. Mais um pouquinho dava. Não tá tão assim cheia, né? Ó, não tá tão alta a maré, né? Mas ali pro meio tá bem agitadinho. Aqui, ó. Deixa eu dar um zoom pra vocês, peraí. Olha aqui, ó. É, pode ser que dê, gente. Mas eu não tô afim de me molhar nessa água gelada, não. Pode ver que não tem ninguém, ó. Tá vendo? Ninguém atravessou pra lá. Pode ser também que tenha buraco, né? Esteja perigoso. É melhor não arriscar, né? Deixa eu ver se eu consigo ver os ciclistas. Já foram. Ah, eles estão bem longe já, ó. Olha eles aqui, ó. De amarelo, verde, tá vendo? Ainda tem mais vindo ali atrás. Aqui, ó. Aqui tem um pessoal andando, ainda dá pra ver muito eles direito, mas tem bastante ciclista. Vou mandar agora um pouquinho lá na praia do Pernambuco. Deixa eu dar outro zoom aqui. Olha aqui onde a gente começou o vídeo. Bem por aqui. Vambora. Marzão bonito. Queria subir aqui, ó. Mostrar a praia pra vocês. A praia. Eita! Enrolou tudo agora. Eu não entendi o que ele falou. Queria mostrar a praia pra vocês daqui de cima. Aqui, ó. Mas tá bom, deixa pra outro dia. Quando tiver um dia bem bonito, né? Mas aqui não dá. Bom, dando continuidade ao vídeo, então vamos até o Pernambuco. Vamos andar ali até um pouquinho ali, mais ou menos ali até o posto. Ou antes, não sei. Vou pensar. Vamos ver se tá legal, né? Porque não tá tão cheia, né? No sabadão, não sei se é porque tá muito frio ou se tá muito cedo também. Pode ser. Às vezes o pessoal vem um pouquinho mais tarde, né? Espera esquentar um pouquinho mais ou espera pra ver se o sol aparece. Não é todo mundo que vem pra praia assim quando tá muito nublado. Só quando tá tipo calor, nublado e chuva, aí vem. Tá tudo certo, tudo tranquilo. Fora isso, não tem conversa. Meu Deus, mas tá friozinho, hein? E eu fazendo a caminhadinha aqui pra ver se esquenta. Tô andando bem rápido, sabe? Pra ver se dá uma esquentadinha. Mas não tá esquenta não, Brasil. Não tá não. Rapaz. Criançada ela brincando na água. Senhor. Ah. Possa ser que crianças não sentem frio, né? Só eu mesmo. Tá bom. Tá bom também. Ai, aguinha. Não tá agitado pra cá, ó. Mas lá pro meio. É, não tá tanto também, não. Não tá nada exagerado, não. O pessoal que eu falei pra vocês que tava chegando ali agora, tava chegando na praia, eles tentaram atravessar ali e não conseguiram, aí voltaram. Tô vendo só dois surfistas ali. Deixa eu dar um zoom pra vocês, peraí. Dois surfistas aqui, ó. Ah, surfista de boa, né? Ah não, gente, tá vendo? Ó, tá rasinho. Ó lá. É que às vezes, né, sei lá, eles estão acostumados, a gente não. Aí assusta um pouquinho, mas ó, super tranquilo, ó, pra atravessar, tá vendo? Tá bem rasinho. Ó, mais dois rapazes lá atravessando também pro lado de lá, ó. De boa, de boa. Ou parece que abaixou mais, ó, não sei.
É isso. Eita, Marzão. Vambora, vamos caminhar mais um pouco. Vamos sem preguiça, sem preguiça. Caminhar pra ver se esquenta. Que é coisa que não tá acontecendo. Ai, ai, pessoal. Ai, que delícia. Mas tá gostoso pra caminhar. Só tá frio. Tá esquentando nadinha de nada. Acho que aqui também tem aluguel, ó, de stand-up e caiaque. Ruim é enfrentar essas ondas aqui, né? Mas de boa. Dá pra ir, ó. Olha lá. Tiazinha ali, ó, correndo pra ver se esquenta, tá vendo? Corre, neném. Olha só até onde a água tá indo, ó. Rapaz, falei pra vocês que tava um pouquinho mais agitado, né? Mas Pernambuco sempre foi assim, né? Olha lá, tão fazendo umas ondonas ali, ó. Mas aí depois elas quebram ali antes de chegar mais pra cá. Ó, já recuou tudinho. Bom, hoje não tá marcando, de acordo com a previsão, não tá marcando chuva não, gente. Mais tarde. Mudou, porque tava marcando. É, hoje é o quê? Sábado? Quinta-feira choveu, era 8 horas da noite quando começou a chover. Aí ficou a noite chovendo, só que era aquela chuva fina, sabe? Aí ontem, quando foi 6 e pouquinho, quase 7 horas, também começou a chover. Uma chuvinha até que grossa, viu? Choveu bastante. Choveu a noite toda também. Não sei se foi a noite toda, mas durante a noite, umas 10, 11 horas, ainda tava chovendo. Aí hoje não amanheceu chovendo, porém o tempo amanheceu desse jeito. Sabe? Um frio, amanheceu bem gelado o tempo e bem nublado também. O sol até tentou aparecer um pouquinho, até tava um pouquinho bonito. Eu até dei uma empolgada, 9 horas da manhã. Não, 8 e pouca da manhã. É. Tava aparecendo já um sol bem bonitinho. Achei que ia permanecer, mas sumiu. Tá bem pouco, ó. Parte azulzinha, ó, bem quase nada, tá vendo? Tem muitas nuvens. Mas estranho que durante a previsão não tá marcando chuva. E o tempo tá assim. Não tá muito bonito não. Olha só essas ondas. Olha lá, olha lá, olha lá. Pera aí, eu vou dar um zoom aqui de novo. Ó. Calma aí. Calma aí. Ai, cadê essas ondas? Não me façam passar vergonha. Ó, é mó forte, né? Tipo assim, não é uma onda gigante, mas é uma onda forte. Ó, tem até uns surfistas ali, agora que eu vi, ó. Que bacana. Ó. Eita. Falei pra vocês. Mais um pouquinho só. Ela se formando. Eita. Ela mal se forma, já quebra ali mesmo, de tanta força. Ó. Pessoal, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Se eu falar pra vocês que tá começando a pingar. Juro, tá começando a pingar já. E a previsão já mudou, já tá dizendo que vai estar um período nublado hoje, com chuva fraca. Já tá começando a dar aquela garoinha bem fraquinha mesmo. Bem, sabe, que não dá pra sentir muito. Desse jeito, galera. Rapaz. É isso, gente. Sábado, então. Domingo não está marcando chuva. Vai estar um pouquinho melhor do que hoje, amanhã. É isso. Então, vida que segue, né? Com esse marzão bonito, ó. Ó. Pessoal, o mar tá ficando bem agitado já, já subiu bastante a água. Tá subindo bastante, tá ficando mais agitado do que... E a chuva tá apertando. Me lasquei porque tô sem capa de chuva.
Ai, meu Deus do céu! Frio e chuva, não dá certo não. Aí, ai meu Deus! Era só o que faltava, né? É, fazer o quê, né? Vim desprevenida, isso que dá. Isso tá bom, acontece, né? Acontece. Se não fosse esse frio todo, tava de boa, gente, mas tá frio demais. E ó, ainda são 20 para as 11 praticamente. Ai, que tempo feio. Vou correr um pouquinho. Tá todo mundo querendo correr da praia já. Fazer o quê, né? Oh, Deus, você quer me vender o tapete de qualquer jeito. Ai, Deus, tá frio. Não sei se vocês conseguem ver aqui da árvore a chuva. Ah, dá pra ver, né, gente? Não é possível. Ó, aqui no chão. Uhul, é o frio. Uhul, é. Tá bom, né? É, gente, a maré não para de subir. Bir. Para de subir, gente. Rio é esse? Já vou postar um stories aqui no Instagram. Lembrando aí, hein? Quem não me segue ainda no Instagram, vou deixar aqui já do lado o link pra você já ir lá me seguir, gente. Eu me tá atualizando vocês. Beleza? Olha, jacaré bonito. Legal. Bem criatividade. Bem criativo, quer dizer. Nossa, olha só. Água praticamente cobrindo a faixa de areia toda. Tem um passarinho vindo aqui, subindo. Ai, gente. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse dia com chuva e nublado e com frio. E até a próxima. Tchau!